Aí por baixo, né? Boa tarde a todas e todos. Sejam muito bem-vindos ao nosso FNG Café. Eu sou o Itajaí da CPE. Uma pausa no meio da tarde para tomar um café, trocar experiências, conversar sobre gestão ou conhecer boas práticas adotadas nesse período de pandemia do coronavírus. Essa é a proposta do FNG Café, uma série de encontros virtuais realizados semanalmente pela coordenação do Fórum Nacional de Gestão, vinculado à Comissão de Planejamento Estratégico do Conselho Nacional do Ministério Público. Lembro a vocês que essa sessão está sendo gravada e ficará disponível no canal YouTube do CNMP. Hoje, nós vamos tratar dos impactos da pandemia na rotina administrativa. E o nosso convidado dessa tarde é o Vinícius Cesário, diretor administrativo do Ministério Público da Paraíba. Nosso encontro dessa tarde vai acontecer assim. Eu e o Vinícius vamos dialogar sobre o tema nos primeiros 30 minutos. Apenas os nossos microfones vão ficar liberados. Mas se vocês quiserem, podem interagir pelo ambiente de perguntas e respostas. É só clicar no balãozinho com uma interrogação no meio que fica no canto superior direito da tela, ok? Nos últimos 10 minutos, o Vinícius irá responder as principais perguntas que vocês enviarem naquele ambiente. Ao enviar sua resposta, lembre sempre de indicar o seu nome, o seu ramo ou unidade e, no mesmo texto, escreva a sua questão em breves palavras. No final, vamos disponibilizar no mesmo ambiente de perguntas e respostas um link para o questionário de avaliação desse nosso encontro, ok? Bem, o Vinícius Cesário é nascido em Camalaú, na Paraíba, estudou em Campina Grande e mora em João Pessoa desde 2009. Vinícius Cesário é bacharel em Direito, especialista em Gestão Pública pela Universidade Estadual da Paraíba, mestre em Gestão pela Universidade Federal da Paraíba e atualmente é diretor administrativo do Ministério Público da Paraíba e coordenador do Comitê de Política de Gestão Administrativa do FNG. Vinícius, agora conta um pouquinho para a gente sobre o contexto atual. Como estão funcionando as unidades do Ministério Público, as perspectivas de um possível retorno às atividades presenciais e qual tem sido o impacto da pandemia nesses nossos serviços? Boa tarde, Itajaí. Boa tarde a todos da Comissão de Planejamento Estratégico, ao pessoal do Fórum Nacional de Gestão, do Comitê de Políticas de Gestão Administrativa. E boa tarde também para todos os colegas que estão acompanhando esse nosso bate-papo aqui do FNG Café. Bom, Itajaí. Em relação ao contexto atual, eu gostaria de começar falando acerca da edição da resolução número 210 de 2020 do CNMP, né? Essa resolução trata da adoção de medidas preventivas à propagação do contágio do novo coronavírus, trazendo disposições gerais, ou seja, ela traz alguns regramentos, mas abre a possibilidade para que os ramos e unidades do MP possam também dispor suas regras mais específicas de acordo com a situação de cada estado. Então,
De maneira geral, a resolução ela traz a suspensão dos atos presenciais. Observado, mais uma vez, a ideia do limite normativo de cada unidade ou ramo. Ela diz ainda que esses atos presenciais, ora suspensos, podem ser feitos através de ferramentas tecnológicas, desde que haja viabilidade técnica e também viabilidade processual para tanto. Desta forma, o acesso às sedes do MP, das unidades e ramos do Ministério Público brasileiro, fica restrito apenas ao público interno, ou seja, aos membros, aos servidores, aos estagiários e aos eventuais terceirizados contratados. Assim, para o público geral, a regra é que as sedes estejam fechadas e que o atendimento presencial nessas sedes seja apenas nos casos de perecimento de direito ou de risco à saúde e à vida das pessoas. Assim, foi estabelecido também pela resolução a obrigação de implementação de teletrabalho, né? Para todos os membros, servidores e estagiários das unidades e ramos do Ministério Público Brasileiro, ficando ressalvada apenas as especificidades locais e o atendimento presencial indispensável nessas hipóteses que eu acabei de mencionar. Além disso, a resolução também traz a obrigação para que as unidades façam o aprimoramento dos padrões de produtividade desse teletrabalho. Ou seja, o teletrabalho deve ser implementado, mas ele deve ser não só implementado, como também fiscalizado, monitorado e aprimorado pelas instituições. Como exceções ao teletrabalho, como já havia dito, são esses atendimentos presenciais ou então o cumprimento de notificações derivadas de algum processo que sejam de natureza urgente. Além disso, algumas atividades, por sua natureza, não são passíveis de teletrabalho. E aí, nesses casos, a resolução e alguns outros atos internos de vários outros ramos, aliás, das unidades e ramos do MP, elas trazem a possibilidade de se realizar rodízio administrativo nessas funções administrativas que a instituição precisa manter funcionando, tais como setor de pagamento, setor de processamento de folha de pessoal, esse tipo de ação que precisa, né, continuar funcionando e não se encaixa exatamente na hipótese de teletrabalho. Além disso, algumas situações, por motivos de ordem técnica ou pessoal, também não se encaixam em teletrabalho. E aí, não, essa resolução do CNMP não traz, mas várias unidades, na maioria delas, né, a maioria das unidades, e também de órgãos como Tribunais de Justiça, tribunais de conta, assembleias legislativas estaduais, elas trouxeram a possibilidade da administração fazer o chamado a antecipação do gozo de folgas e de férias, inclusive de férias vincendas para aquelas pessoas que não dispõem de período de férias. Então, essa também é uma solução que está sendo tomada, que está sendo apontada pelas unidades e pelas instituições públicas em geral, para resolver aqueles casos daquelas pessoas que têm impossibilidade técnica ou pessoal de realizar o teletrabalho. Continuando, outro tema que nós temos lidado bastante nessa suspensão das atividades e nesse enfrentamento inicial das pandemias, são as chamadas contratações emergenciais, né? Foi editada pelo governo federal a medida provisória número 926, que flexibiliza regras da Lei 8666 acerca de contratações públicas. E aí eu pontuaria como principais alterações e que flexibilizam essas chamadas contratações emergenciais as seguintes. Primeiro, você pode fazer qualquer tipo de contratação de bem, de serviço e até de serviço de engenharia, desde que justificadamente seja para o enfrentamento da pandemia, mas você não pode, em hipótese alguma, fazer contratação de obra de engenharia. Outra questão interessante é que você vai poder contratar empresas suspensas e inidôneas, ou seja, aquelas empresas que sofreram penalidades administrativas. Você vai poder contratá-las desde que você prove que elas são as únicas capazes de fornecer o bem ou o serviço. Além disso, você também vai poder contratar bens usados,
desde que os contratados eles se responsabilizem pelo funcionamento desses bens. Em relação à cotação de preço, que é uma fase, digamos assim, um pouco demorada para que a administração possa colher propostas de preço dos eventuais licitantes, essa medida provisória, ela diz que você pode pegar apenas uma proposta em detrimento da regra de três, que o TCU recomenda hoje em dia, ou até mesmo fazer a contratação sem nenhuma proposta de preço, desde que, evidentemente, você justifique por que você não conseguiu essas propostas. Além disso, e nessa mesma linha, a medida provisória também traz a possibilidade da administração fazer contratações até com preços superiores ao mercado, desde que devidamente, mais uma vez eu repiso, justificados. Outra questão interessante é que nós podemos dispensar a regularidade fiscal e trabalhista, as certidões de regularidade fiscal e trabalhista das contratadas, dos contratados, mas menos a regularidade previdenciária e a vedação ao trabalho insalubre para o menor. Essas hipóteses ainda continuam. No caso da modalidade de licitação de pregão, seja ele eletrônico ou presencial, os prazos desse pregão serão contados pela metade e recursos em licitação como um todo terão apenas o efeito devolutivo e não mais o efeito suspensivo, né, que impõe à administração a paralisação do processo até que o recurso seja julgado. Em relação ainda à contratação emergencial, nós temos que os aditivos podem ser de até 50%, hoje são de até 25%, e a duração desses contratos emergenciais, que a lei diz que tem que ser de até 180 dias. A medida provisória diz que ela pode durar enquanto a emergência efetivamente estiver caracterizada. Além disso, dessas contratações emergenciais, e aí tocando no ponto da sua primeira indagação, Itajaí, em relação às perspectivas de retorno, a própria resolução do 210 do CNMP, ela diz o seguinte, que a situação perdurará durante o estado de calamidade ou até que surjam fatos novos. E aí nós temos duas situações. Primeiro, a regra clara que nós dependemos de uma decisão de governo e de autoridades sanitárias, e aí não vem ao caso, nós discutimos isso agora, nós estamos tratando de questões administrativas, mas elas podem vir. E também, quando surgirem fatos novos, tendo em vista que o mundo inteiro está desenvolvendo protocolos e estudos acerca do enfrentamento da transmissão, né, comunitária do novo coronavírus. Então, a partir dessa premissa, nós entendemos que é extremamente importante para a gente fazer o planejamento para quando esse retorno se apresentar, as unidades e os ramos estiverem preparados para darem suporte de saúde e segurança do trabalho, tanto para o público interno, como também para o público externo, né? Segurança para que as pessoas que eventualmente forem às sedes do Ministério Público não se contaminem com o novo coronavírus. Além disso, eu gostaria de pontuar também que, além desse protocolo, desse planejamento para o retorno, é bastante interessante que a administração estabeleça, as administrações, planos de comunicação, para que esse protocolo seja bem difundido, não só entre o público interno, para efeito de cumprimento do protocolo, de cumprimento desse dever de saúde, mas também para que as pessoas que cheguem às unidades, elas saibam como respeitar esses protocolos e como se portar diante dessas situações. Então, dito isso, Itajaí, essas seriam as minhas considerações iniciais e eu devolvo para você. Legal, Vinícius. Legal. Legal. Entendi. Dentro disso que você falou por último, uma inquietação dos colegas dos MPs é a seguinte: com esse possível retorno ao ambiente de trabalho, como ficaria a questão, do distanciamento social nesse ambiente de trabalho, Vinícius? Bom, em relação ao distanciamento social, após alguns estudos, e aí no caso do Ministério Público da Paraíba, do nosso corpo técnico de médicos, de engenheiros civis, de arquitetos, né, do nosso estudo do corpo técnico a pedido do Procurador-Geral, nós chegamos à seguinte
ao seguinte protocolo. Partindo da premissa de que esse vírus é transmitido através de gotículas e que essas gotículas são liberadas em secreções respiratórias durante os atos de falar, tossir e respirar, nós temos que partir da ideia inicial do quanto é seguro esse distanciamento entre as pessoas. E aí, a partir disso, nós verificamos também em pesquisas que essa transmissão através do ato de tossir, falar e espirrar, ela geralmente nunca ultrapassa a distância de 1 metro. Então, nós chegamos à conclusão de que seria seguro o distanciamento social de 1,5 metro em ambientes ventilados, que são aqueles que têm circulação espontânea de ar, e de 2 metros para ambientes confinados, né, que são alimentados através de insufladores de ar, por exemplo, ou sistemas de ar-condicionado. Desta forma, nós teríamos uma limitação de ocupação do mesmo ambiente de trabalho de 5 metros quadrados por pessoa nos ambientes com ventilação espontânea ou de 7 metros quadrados nos ambientes confinados. Para a gente fazer que isso vire uma rotina, a gente precisa não só que a administração tome essas providências, mas que as pessoas monitorem isso. E aí é interessante a fixação de cartazes com tetos de ocupação, o famoso teto de ocupação por setor, para que haja um monitoramento coletivo dessa regra. Isso vai importar também em revisão dos layouts. E aí a administração vai ter necessariamente que revisar o posicionamento das mesas para verificar se esse distanciamento está sendo cumprido, e essa revisão dos layouts pode até importar em implantação de rodízio, né, de turmas de trabalho, de relocações de pessoas para outros setores com um ambiente maior de trabalho. E além do que, também é possível a instalação de barreiras físicas, de material liso e transparente para facilitar a limpeza entre as estações de trabalho. Além disso, nós temos que adotar outras providências importantes, tais como motivar que as pessoas evitem contatos físicos, tais como apertos de mãos. Não pode haver compartilhamento de material de expediente, portanto, cada um tem que ter o seu e preservar no seu local de trabalho. Nessa mesma ótica, cada pessoa deve ocupar um mesmo lugar de trabalho. Os protetores faciais ou máscaras devem ser utilizados obrigatoriamente. Aqui no estado da Paraíba, nós temos um decreto estadual que obriga a utilização de máscaras em ambientes públicos. Eventos e reuniões só podem ser realizados se observarem os critérios de distanciamento que eu já citei, recomendando-se a não utilização de auditórios, instalação de estações de lavagem de mãos, para incentivar as pessoas ao uso frequente desse procedimento sanitário de lavagem de suas mãos ou, na sua impossibilidade, de higienização com álcool em gel, recolhimento de cartazes, de cortinas, que são ambientes que são, aliás, que são utensílios que o vírus pode demorar uma vez infectado, pode demorar a perder o seu efeito. Manter janelas e portas abertas, ou seja, estimular a utilização de ventilação natural nos ambientes. Copos e garrafas, a gente também entende que devem ser de utilização individual, portanto, a administração não deve disponibilizar copos descartáveis só para o público, aliás, não deve disponibilizar para o público interno, mas sim para o público externo, apenas nas recepções. E aí, sobre esse mesmo enfoque também, entendemos que não é importante, não é necessário nesse cenário, a disponibilização e a distribuição de cafés e de garrafas de uso coletivo, né? A intensificação da limpeza dos ambientes de uso comum, que nós entendemos que deve ser feita no início e no final de cada turno de trabalho, e no caso dos ambientes que a gente chama de superfícies constantes de toque. E aí são balcões de recepção, maçanetas de porta, painéis de elevador. A higienização desses ambientes deve ser feita pelo menos de 2 em 2 horas, né, com fricção de pelo menos 30 segundos, com álcool líquido a 70%, ou outra substância que também seja eficaz contra o vírus. Também a manutenção de filtros e dutos de ar-condicionado limpos, ou seja, intensificar o serviço de manutenção
preventiva do sistema de ar-condicionado, utilização de lixeiras, apenas lixeiras com tampas e com pedal para que a pessoa não possa, não necessite utilizar a mão para manusear a lixeira, desinfecção de ambientes contaminados, e aqui um tópico importante, de ambientes contaminados apenas com serviço especializado, tá? E a utilização em circulações, escadas e rampas, de critério de fluxo único, de ir e vir, para que as pessoas não se aglomerem nas circulações, né? Tendo esse critério de ir e vir que ser bem sinalizado, e também deixar claro que terá prioridade nesse deslocamento a pessoa que já estiver no deslocamento. Para terminar, em relação aos veículos funcionais, nós entendemos também necessário que esse deslocamento se dê apenas com um motorista oficial e um passageiro no máximo, todos utilizando máscaras, higienizando direções e marchas e também, na medida do possível, com a utilização de vidros abertos. Então, seria isso, tá, Jair? Certo, Vinícius, entendi. É, assim, realmente, a gente teria um ambiente, a gente vai ter, né, um ambiente de trabalho bem seguro. Mas outra questão que mobiliza o pessoal é como ficará o atendimento ao público externo, Vinícius? Bom, como dito no começo, né, do nosso bate-papo, da nossa conversa, hoje o atendimento ao público externo ele está restrito aos casos de perecimento de direito ou de risco à saúde e à vida das pessoas. Todavia, uma vez sendo possível o retorno desse trabalho presencial e, consequentemente, ao atendimento dessas pessoas, primeira necessidade é que o atendimento ao público externo deve ser apenas às pessoas que estiverem utilizando máscaras e que, além da utilização das máscaras, que mantenham as etiquetas respiratórias, ou seja, ao expirar, ao espirrar e tossir, cobrir a boca e o nariz com o cotovelo. Além disso, incentivar as pessoas à utilização das chamadas estações de lavagem de mão, que aí devem ser instaladas naqueles prédios que têm o maior fluxo de pessoas, ou, na falta deles, a utilização do álcool gel, né, antes, né, de entrar no prédio. Além disso, nós também vemos, assim como nós vemos em Itajaí, nos supermercados, aquelas barreiras físicas entre quem está comprando e quem está no caixa, nós também podemos instalar isso nos lugares em que a gente recebe as notícias de fato, em que a gente recebe a população para uma informação simples num balcão de recepção, certo? Nesses balcões de recepção, é importante manter o distanciamento de pelo menos 2 metros entre as pessoas que estiverem na fila. E para evitar a formação dessas filas, quando possível, também faz-se pertinente a distribuição de senhas. Além disso, nas recepções e locais com permanência rápida das pessoas, é importante que nessas salas de espera, os assentos, eles obedeçam esse distanciamento que a gente já falou, de 1,5 metros. Então, na eventual ocorrência de presença de mais de assentos, então você vai lá e retira, a administração retira esses assentos. Naquelas cadeiras tipo longarinas, que são aquelas 3 cadeiras fixas, cabe à administração, portanto, isolar a cadeira do meio, por exemplo, com fita zebrada, para deixar claro que o distanciamento social deve ser mantido. Outra coisa importante é que as pessoas costumam ir para o atendimento presencial levando acompanhantes. Então, a gente tem que conscientizar as pessoas que o atendimento e o adentramento, né, nos prédios deve ser apenas das pessoas essenciais ao ato, justamente para a gente evitar essas aglomerações. Além disso, nós temos também que fomentar para que o público externo, semelhante ao que está acontecendo hoje em dia, continue utilizando as ferramentas de TI para acesso aos serviços do órgão ministerial. Então, se está dando certo agora, nossa tendência, e aí nós temos uma oportunidade agora, é de agarrar isso e de difundir essa utilização dessas ferramentas de TI, justamente para também evitar aglomerações.
Outra questão que nós julgamos importante, Itajaí, é a organização das informações no site de forma clara. Muitas vezes, os cidadãos eles se dirigem às unidades apenas para tirar uma dúvida. Eles não sabem quem tem a atribuição para atender aquela demanda. Então, quando a administração coloca no mesmo lugar, olha, as informações sobre os promotores, sobre os servidores e como contactá-los são essas, fica mais fácil a pessoa de casa mesmo resolver seu problema e evitar a ida presencial. Por fim, e não menos importante, aliás, uma das coisas mais importantes, nós temos em relação, um tópico específico, em relação ao atendimento dos grupos de risco. Aquelas pessoas que são enquadradas nos grupos de risco, pelas normas do Ministério da Saúde, das Secretarias Estaduais de Saúde. Então, a gente acha importante que, para o atendimento dessas pessoas de grupo de risco, as promotorias, os órgãos de execução do MP, eles estabeleçam horários exclusivos para esse atendimento. E que, eventualmente, estando presente alguém do grupo de risco em um horário que não for exclusivo, ele tenha atendimento preferencial. Então, em relação ao atendimento ao público, Itajaí, essas seriam as minhas considerações. Ah, muito bom, Vinícius. Realmente são muitos detalhes, eu percebo, mas que dão mais segurança, né? Tanto para nós, servidores e membros, quanto para os cidadãos que nos procuram. Mas você comentou nessa última fala, Vinícius, e é uma pergunta que também nós gostaríamos de saber, quais são as ferramentas de TI que vão nos auxiliar nesse possível retorno ao trabalho? Bom, em relação às ferramentas de TI, que é um tópico extremamente importante, eu gostaria de começar dizendo que o artigo 5º da resolução número 210 do CNMP, ele estabelece a seguinte regra. É obrigatória a divulgação da forma pela qual será possível entrar em contato com os membros e os servidores que se encontrarem em regime de teletrabalho. Então, no teletrabalho, que é o cenário atual, já existe a obrigação da administração tornar público à população a forma através da qual ela pode ter acesso a serviços do Ministério Público. Em relação ao uso de ferramentas de TI que já se utilizam hoje e que, mais uma vez, eu bato nessa tecla da importância de nós difundirmos e continuarmos utilizando essas ferramentas de maneira até mais aprimorada quando de uma eventual volta ao trabalho, eu fiz uma pesquisa, né, em vários cases que a gente considerou de sucesso e a gente trouxe as seguintes informações. Primeiro, aplicativos de mensagem, de troca de mensagem, que é o aplicativo mais difundido pela população, e aí pode servir para as pessoas enviarem até notícias de fato. Nós temos visto instalação de notícias de fato nos órgãos de execução, através das denúncias recebidas pelo WhatsApp, por exemplo. E também esclarecimento de dúvidas. Às vezes, o cidadão quer apenas tirar uma dúvida acerca da atribuição de alguma promotoria, da atribuição do próprio Ministério Público, e ele pode fazer isso através desses aplicativos de mensagem, né? Além disso, nós também vimos, e aqui nós também temos aqui na Paraíba, ferramenta de consulta pública de processo. Às vezes, a pessoa quer consultar, muitas vezes, os advogados, os órgãos públicos, eles querem divulgar, querem consultar apenas o andamento do processo. Então, quando você disponibiliza um aplicativo de consulta pública de processo, um aplicativo ou uma ferramenta, tanto faz, você desafoga o atendimento, né? E também evita o deslocamento para o atendimento presencial de uma pessoa que apenas precisa de informação sobre o andamento de um processo. Outra questão é interessante, Itajaí, é acerca do peticionamento eletrônico, ou seja, das partes poderem peticionar diretamente no processo do Ministério Público. Aqui, exemplificando aqui na Paraíba, nós temos o nosso sistema de processo eletrônico chamado MP Virtual, que já foi cedido para, acho que em torno de pelo menos 5 unidades, Ministério Público Militar. Está sendo desenvolvida essa ferramenta de peticionamento para que as pessoas não precisem ir ao Ministério Público entregar algum tipo de resposta ou alguma requisição de algum dos órgãos ministeriais. Além disso, a entrega de documentos em geral,
ela também pode ser feita por meio eletrônico, né? Não só o peticionamento. Recentemente, e-mails, e serve não só para que as pessoas que nos demandam, mas também para os órgãos que nós demandamos, né? O envio de ofícios, de pedido de informações através de e-mail, porque além de evitar esses deslocamentos, nós também, e aí é outra questão importante nesse ambiente e de contenção orçamentária, nós diminuímos o nosso custo, nós diminuímos os serviços de postagem, por exemplo. Além disso, nós achamos que é importante a difusão pela administração de uma regra clara dos aplicativos de videoconferência, para que as pessoas saibam, olha, eu vou realizar uma reunião interna, eu vou utilizar esse aplicativo. Os órgãos colegiados, eles funcionam através da utilização de tal aplicativo. Então, o mapeamento de qual é a solução mais adequada, a contratação dessas soluções, e o suporte disso através da utilização de videoaulas para que as pessoas possam aprender a utilizar, também nós vemos como uma coisa bastante importante nesse momento. O suporte de TI, nós temos visto que o suporte de TI, ele pode ser feito sim de uma maneira adequada, de uma maneira suficiente, através do atendimento remoto, dos aplicativos que proporcionam que os técnicos, eles acessem as máquinas do usuário e façam esses atendimentos remotos e evitem aglomerações nos setores. Além disso, e para concluir esse raciocínio acerca das ferramentas de TI, Itajaí, nós vemos como uma coisa extremamente necessária, até pela cobrança da própria resolução 210 do CNMP, é de ferramentas de gestão que controlem, monitorem o teletrabalho, né? Não só a produtividade, mas a qualidade daquilo que está sendo desenvolvido pelos órgãos ministeriais. Então, seria basicamente essas informações, Itajaí. Ah, interessante. Muito interessante, Vinícius. Realmente essas ferramentas nos ajudam e vão nos ajudar mais ainda. Mas, Vinícius, só mais uma inquietação do pessoal, sobre esse assunto antes da gente passar para o bloco de perguntas e respostas, ok? A inquietação é a seguinte: tendo em vista o cenário da pandemia e os impactos, né? Como será feito o tratamento dos casos suspeitos e o serviço de saúde, principalmente para os grupos de risco? Como vai ficar isso, Vinícius? Bom, isso é um ponto extremamente importante, né, porque diz respeito a como a administração vai lidar com essas situações, que são situações inquietantes para todo mundo hoje, né? Não só no nosso país, como no planeta, digamos assim. Então, aí a gente teria, eu dividiria esse enfoque em dois, essa atuação administrativa. A primeira seria em relação àquelas pessoas que são casos suspeitos ou confirmados e estão dentro do ambiente de trabalho. Como a administração vai tratar esses casos? Então, primeira providência seria colocar essa pessoa em uma sala isolada, com a utilização de máscaras, até que o serviço médico possa proceder à investigação do caso, né? Havendo indicação do serviço médico e confirmação da doença, as pessoas elas serão afastadas do trabalho e esse período dura entre 7 e 14 dias. Durante esse período de afastamento, o serviço médico da unidade ele deve telemonitorar, preferencialmente de 48 em 48 horas, esse paciente. No caso de infecção no ambiente de trabalho, a desinfecção desse ambiente, não só do ambiente onde a pessoa sentou, onde a pessoa trabalhou, mas um dos ambientes onde a pessoa circulou, dos banheiros, dos corredores, dos corrimões, das maçanetas, nós recomendamos que seja feita através da contratação de serviço técnico e especializado para esse desinfecção. A outra questão seria desses casos suspeitos ou confirmados fora do ambiente de trabalho. A pessoa não chegou aí, mas ela teve essa notícia de ser um caso suspeito ou confirmado. Nesse caso, nós entendemos que cabe ao servidor, ao membro, comunicar ao serviço médico, por meios eletrônicos, a ocorrência da suspeita. A equipe médica ela fará essa teleconsulta
e ficará disponível, aliás, ficará dispensada a apresentação, nesses casos, de atestado médico, né, para que a pessoa não se desloque à instituição. E esse afastamento, da mesma forma, será de 7 a 14 dias. Nos dois casos, o retorno ao trabalho ele pode se dar em até 72 horas da ausência de sintomas ou da realização de um teste com resultado negativo. Um aspecto importante também, que tem gerado muita dúvida, é sobre as pessoas que coabitam com essas pessoas que têm casos suspeitos ou confirmados. Então, nós entendemos que para essas pessoas se aplica a mesma regra. Uma questão importante, tá, Jair, que a gente vê a necessidade de fazer esse chamamento para assumir e para, digamos assim, para ajudar a administração, seria o papel das chefias. Né? As chefias de todos os setores, de todos os órgãos. Né? Indivíduos em contato com casos suspeitos ou que estejam assintomáticos devem comunicar à chefia, para que a chefia possa procurar o serviço médico da instituição e, a partir daí, haver o monitoramento dessas pessoas. Os chefes também devem realizar o que a gente chama, e também na medida do possível, de busca ativa por colaboradores que estejam com sintomas de síndrome gripal. E, a partir dessa busca, informar mais uma vez ao serviço médico essas situações. Em relação ao grupo de risco, o que nós temos lá, os grupos de risco, nós temos visto em todos os protocolos e recomendações da OMS, do Ministério da Saúde e das secretarias, é que são grupos de risco as pessoas de idade avançada, 60 anos, portadores das chamadas comorbidades, né? E aí tem vários exemplos de comorbidades, como, por exemplo, doença cardiovascular, obesidade, quando o índice de massa corpórea é maior ou igual a 40, e além de outros casos, e as grávidas. Né? Nesses casos, a gente recomenda o trabalho remoto. Na impossibilidade técnica ou pessoal de um caso suspeito estar em trabalho remoto, e aí a gente volta a aplicar aquela regra que eu mencionei no começo, da concessão de férias e de licenças. Certo? Certo. Entendi. Salvo no caso de idade avançada, porque é um requisito, é uma informação objetiva que a administração tem de todos, a comprovação do enquadramento em caso de risco dependerá, né, da abertura de um processo, do envio de informações ao serviço médico de cada instituição. Por fim, e aí a gente achou importante mencionar isso, é acerca da possibilidade dos serviços médicos eles disponibilizarem a teleconsulta. De acordo com a portaria número 467 do Ministério da Saúde, Itajaí, em caráter temporário e excepcional, está sim admitida a teleconsulta pelos serviços médicos das unidades e pelos serviços médicos como um todo. Essa consulta ela será realizada através de videochamada e vai permitir ao médico, ainda a relação entre médico e paciente, reservada toda a confidencialidade disso, a teleorientação e o telemonitoramento. Além disso, né? Além da teleconsulta, o médico ele pode emitir atestados e receitas eletrônicas numa plataforma própria do Conselho Federal de Medicina, mediante assinatura eletrônica. Para terminar, fica bem importante a gente dizer que os exames periciais não são possíveis de ser feitos através da teleconsulta. Então, seria isso, tá, Jair? Legal, Vinícius. Nossa, Vinícius, muito obrigado mesmo, viu? Porque com todos esses detalhes, essas informações que você passa para nós nessa tarde, me sinto muito mais seguro num possível retorno aí às atividades de trabalho. Bem, mas agora nós vamos para o segundo bloco do nosso FNG Café dessa tarde, com as perguntas que foram encaminhadas por vocês que nos acompanham nessa transmissão, tá? E a primeira pergunta, Vinícius, que eu dirijo a você, vem do colega Afrânio. E ele pergunta assim, gostaria de saber, Vinícius, sobre os cortes que o MP da Paraíba fez para adequar o orçamento, uma vez que há previsão de queda na arrecadação do ICMS. Ele fala isso no contexto dos contratos terceirizados, por exemplo. Como ficou isso, Vinícius?
Olha, Itajaí, eu fiz aqui um apanhado, que eu sei que essa é uma informação sensível, né? Já que nós estamos num cenário de corte, com vários cortes já efetivados em algumas unidades e outras para cortes para acontecer, né? Em relação aos contratos, eu fiz um pequeno resumo e o tratamento dos contratos e dessas contenções depende, juridicamente, para acontecer, do tipo de contrato. Por exemplo, contratos de locação. Nós negociamos com os contratados a redução dos valores contratados, no nosso caso, até o fim do ano. Então, nós negociamos um percentual para que, em comum acordo, eles compreendam o cenário que nós estamos ultrapassando e para que a administração possa cumprir todas as suas obrigações como tem cumprido até hoje. Contratos para fornecimento de bens ou serviços por demanda, e aí, por exemplo, contrato de manutenção de elevador, contrato de manutenção de central telefônica, nós temos fundamento jurídico, sim, para realizar um corte no pagamento, porque as sedes estão fechadas e efetivamente o serviço não está sendo prestado. Então, uma vez o contratado não concordando com essa redução pode ser imposta, digamos assim, pela administração através de um processo devidamente justificado. Em relação aos contratos de serviços terceirizados, Afrânio, nós temos aqui algumas situações que podem acontecer. Primeiro, nós podemos suspender a vigência desse contrato. E aí, essa suspensão vai importar em algum, digamos assim, caos social em relação às pessoas que são contratadas por essas empresas. Então, essa situação é possível. Existe a medida do governo, provisória do governo, que diz que, dependendo do faturamento da empresa, pode também suspender seus contratos e dirigir os seus contratados para recebimento do auxílio-desemprego, né, frente ao governo federal. Outra situação que nós podemos também ver é que a gente pode conceder férias a esses terceirizados. Aliás, a empresa que concede as férias, porque a administração não contrata o terceirizado, mas sim a empresa. E aí, na maioria desses contratos, Afrânio, a gente sabe que tem aquela obrigação de, uma vez um funcionário está de férias, a empresa tem que repor. Nesse caso, a gente concedendo essa possibilidade de férias sem reposição, há digamos assim, uma possibilidade de haver um desconto, significativo na fatura, porque, a gente não está impondo a substituição dessa mão de obra que está de férias. Outra questão também que pode ocorrer é a glosa nas notas fiscais daquelas verbas que são inerentes ao deslocamento no trabalho. A gente sabe que alguns carros têm, por convenção coletiva, a necessidade de fornecimento de auxílio de transporte. Então, a administração também pode glosar. A gente entende também que é possível rescisão de contratual por motivo de interesse público. E aí a gente sabe que a administração tem cláusulas exorbitantes justamente pela supremacia do interesse público sobre o privado. Então a gente entende que contratos não essenciais, que são identificados pela administração agora como não essenciais, podem sim serem rescindidos. Outra questão interessante acerca dessa questão dos contratos, para finalizar, é que a gente tem nessas sedes maiores contratação de energia por demanda. E aí, esse contrato, a cobrança desse contrato se dá mesmo que você não utilize. Com sedes fechadas, esses contratos de energia por demanda, desses são nos casos de alta tensão, existe uma demanda, e até já judicializada em alguns lugares, mas que está sob análise da ANEEL, para que nesses casos as concessionárias de energia elétrica cobrem apenas a leitura do medidor, já que é uma situação extraordinária. E que a administração é muito caro para a administração nesse momento de contenção orçamentária, de perda de recursos, pagar por um insumo que efetivamente não está sendo utilizado. Para terminar, em relação o que está acontecendo muito em relação aos contratos, é que várias empresas estão perdendo benefícios fiscais que antes tinham por motivos óbvios, óbvios, desculpem. As administrações fazendárias estão perdendo a arrecadação, estão cortando os benefícios fiscais e eles estão pedindo reequilíbrio financeiro. Na nossa ótica jurídica, também isso não é possível, porque o benefício financeiro não é um aumento do imposto,
É um benefício precário que pode ser cortado a qualquer momento pela administração estadual ou municipal. E aí, ela pode sim ser cortada a qualquer momento e não configura o que a lei diz de área extraordinária. Ou seja, é uma área ordinária. Então, Afrânio, eu espero que eu tenha conseguido aí dar um esclarecimento sobre a sua dúvida. É, realmente eu percebo que são muitos detalhes, né? Muitos detalhes nessa questão da contratação. Ok, mas a próxima pergunta, Vinícius, vem do Felipe Cunha. E ele pergunta assim: as capacitações dos membros e servidores serão presenciais, mantendo, obviamente, o distanciamento social, ou serão apenas à distância? Como fica isso, Vinícius? Bom, Itajaí, a gente recomenda que todas as capacitações sejam por plataformas de ensino à distância, o famoso EAD. Sobretudo, nós temos até informações técnicas de arquitetos que a utilização de auditórios, de salas de aula, por serem ambientes com diferente revestimento, são ambientes mais difíceis de serem higienizados. E aí, se você for utilizar sala de aula e auditório, você não pode fazer distribuição de nenhum tipo de material, tem que manter o distanciamento. Então, se nós temos essa plataforma de ensino à distância disponível, por que não utilizá-los? Nós sabemos que em vários órgãos, por exemplo, que é o caso do Ministério Público da Paraíba, os servidores, para terem direito à progressão funcional, eles têm que ter horas-aula. Então, essas horas-aulas podem sim ser obtidas através de cursos de ensino, através de plataformas de ensino à distância. É, Então, acho que seria isso. realmente o que você fala faz todo sentido, Vinícius. E a próxima pergunta é do Alex Pereira. Ele pergunta assim: apesar de toda essa situação adversa, podemos extrair algo de positivo na prestação dos serviços de forma remota? Como fica isso, Vinícius? Bom, Itajaí, eu costumo dizer aos colegas aqui comentar o seguinte: chegou a hora da gente tirar alguma lição de bom disso. Nós estamos vivendo momentos, às vezes, de tormento, de preocupação, mas essas oportunidades que nós estamos tendo, essas contenções, essas medidas de austeridade administrativa que nós estamos tomando agora, nós estamos vendo nelas oportunidades no sentido de que elas devem ser mantidas. As próprias ferramentas de tecnologia da informação, às quais eu me referi antes, nós vemos que as pessoas estão utilizando e estão gostando de utilizar. Então, isso diminui o custo da instituição, diminui o custo e o tamanho do Estado e torna mais ágil a prestação, né, do serviço público, que é o mais interessante, sim, para qualquer órgão público. Ter um reconhecimento, ser uma instituição reconhecida socialmente, como a gente costuma gostar de colocar nos mapas estratégicos, né? Então, eu acho que a gente tem sim que agarrar essas oportunidades, essas medidas de austeridade, continuar adotando e, às vezes, parar de tratar como coisas extraordinárias o que a gente achava que era difícil. Tratar como hoje se tornou possível, porque a oportunidade veio, a gente agarrou, e eu gostaria até de agradecer ao Alex pela pergunta, porque a gente tem visto muito isso, essa necessidade de extrair esses exemplos positivos e aprimorar o nosso serviço e torná-lo mais ágil, e por fim, tornar o cidadão satisfeito com aquilo que o Ministério Público leva para a sociedade. Interessante, interessante isso. Aproveitar aqui, vou compartilhar com os colegas, compartilhar aqui uma interação de um colega lá do MP de Rondônia. Ele diz assim: que o MPRO afastou os servidores do quadro de risco e estabeleceu pesquisas periódicas por meio de formulário no Google Forms e protocolo de atendimento aos integrantes por meio de um fluxograma. Muito interessante, boa sugestão. Mas a próxima pergunta, Vinícius, vem do Marco, do Marcelo Amorim. Abraço, Marcelo, lá do MP do Maranhão. Ele pergunta o seguinte: como ficam os serviços extraprocessuais dentro das unidades do MP, a exemplo de agências ou postos avançados de bancos, restaurantes, etc.?
Como vai ficar isso? Nesses casos, Itajaí, esses atendimentos presenciais, né, de agências bancárias e restaurantes, a gente entende o seguinte: primeiro, copas e restaurantes, copas que são aqueles ambientes menores, a gente recomenda a interdição para uso comum. Porque é um lugar onde todo mundo vai se sentar no mesmo lugar, vai utilizar várias ferramentas e aí o contágio vai ficar mais disseminado. Para restaurantes, em hipóteses de haver restaurantes nesses ambientes, o que a gente tem lido nesses protocolos é que deve haver turnos de revezamento na utilização desses restaurantes. E aí um espaço de tempo entre os turnos para que o ambiente possa ser higienizado, né? Então, entra um no turma, utiliza com as regras de distanciamento social, inclusive, se puder, devidamente sinalizadas nas mesas, nas cadeiras, no chão, né, nos pisos, né, desses restaurantes, sai essas turmas e o serviço faz a higienização antes que a outra turma entre. Em relação aos atendimentos, aos serviços de atendimento bancários, né, geralmente são agências pequenas, a gente recomenda que sejam serviços agendados, que tenham hora marcada para que eles aconteçam, para que assim evitem essas aglomerações. Então, seria basicamente essas as minhas considerações acerca disso. Ok, interessante, né? Eles têm que seguir também o protocolo que nos dá segurança. Ok, bem, a próxima pergunta vem da Márcia Moura, do Ministério Público de Roraima. Ela pergunta assim: qual o critério para aquisição do quantitativo de insumos para prevenção do Covid-19 que o MP da Paraíba está praticando, tanto durante a pandemia, enquanto perdura o teletrabalho, e quando do retorno das atividades presenciais dos servidores e da população? Como é que está fazendo aí, Vinícius? É o seguinte, aqui nós estamos adotando as seguintes regras. Em relação aos protetores faciais ou máscaras, a administração está adquirindo 4 unidades de tecido, porque elas podem ser lavadas e reutilizadas. A correta utilização e higienização é de responsabilidade do servidor ou do membro, mas a administração vai disponibilizar 4 unidades de máscara para cada um. Em relação aos itens de limpeza, aí é feita um mapeamento técnico pelas áreas de engenharia e manutenção predial das superfícies que necessitarão ser limpas, e aí se forem circulações de âmbito de circulações comuns, nós recomendamos no início e no fim de cada turno de trabalho, e aí, claro que o cálculo vai depender do metro quadrado, a quantidade de metro quadrado, e as superfícies de toque, repito, seriam de 2 em 2 horas com a fricção de álcool a 70 por pelo menos 20 segundos em cada superfície. Então, nós estamos fazendo esse mapeamento através dessas regras estabelecidas pelo nosso corpo técnico e fazendo essa aquisição. E, só para terminar, no caso, nós temos um serviço especializado de gabinetes médicos e gabinetes odontológicos. No caso dos serviços odontológicos, os insumos são próprios, previstos numa nota técnica da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, da Anvisa, e só são permitidos atendimentos urgentes ou urgências ou emergências. Então, existem procedimentos próprios, como utilização de óculos, luvas, para que seja utilizado esses ambientes e só nos casos de urgência e emergência. Então, como nós estamos tratando aqui no MP da Paraíba, está sendo dessa forma. Estamos enfrentando, acho que como todo o Brasil, dificuldade, né, na contratação desses equipamentos. E outro dado importante, Itajaí, que eu acho que vale a pena compartilhar, é a possibilidade, frente a essa dificuldade de encontrar fornecedores, da utilização do chamado suprimento de fundo ou adiantamento de despesa. Geralmente, os órgãos, eles têm cada um cartão corporativo para esse tipo de despesa, e aí, frente às contratações emergenciais elencadas, o regramento elencado pela medida provisória número 926, nós entendemos ser plenamente possível que essas pessoas, em cada cidade, em cada órgão, eles façam a aquisição desses insumos de proteção. Então, seria dessa forma que nós estamos tratando.
Nossa, Vinícius, realmente, muito obrigado. É muita coisa mesmo, muitos detalhes, mas todos entendo importantes para nós. Bem, o nosso tempo é curto, não vamos conseguir responder a todas as perguntas encaminhadas, e vamos chegando ao final do nosso encontro. Vinícius, agora o seu recado final para quem nos assiste nessa tarde. Bom, para finalizar, eu gostaria, pegando a deixa do colega, do Alex, que fez a pergunta, de passar uma mensagem positiva, de ânimo, né? De afinco mesmo nas nossas funções, para que a gente possa ultrapassar da melhor maneira possível essa situação que nós estamos vivendo hoje, né? Gostaria de agradecer demais ao Fórum Nacional de Gestão, à Comissão de Planejamento Estratégico, a vocês da CPE, ao Dr. Cadu, ao Dr. Seráfico, Procurador-Geral do Ministério Público, pela oportunidade, né, de participar, de trocar essa ideia junto com nossos colegas do Comitê de Políticas de Gestão Administrativa e de todos os outros que participaram. Gostaria de agradecer a todas as pessoas que mandaram perguntas. Acho que essa construção coletiva faz com que a gente seja cada vez mais forte no enfrentamento dessa pandemia. Dizer que juntos, com certeza, nós enfrentaremos e venceremos esses desafios. E, por fim, eu gostaria de citar um pensamento de John Dryden, que é um escritor e crítico inglês, que diz o seguinte: força de ânimo e coragem na adversidade servem para conquistar o êxito mais do que um exército. Então, dito isso, eu me despeço, agradeço e peço desculpas também por eventuais falhas. Isso, Vinícius. Nós aqui agradecemos muito, muito a você mesmo, viu, Vinícius? Por compartilhar conosco o seu tempo, o seu conhecimento e pelo que nós podemos ver a sua larga vivência e experiência. Nosso agradecimento também para a equipe da SECOM, na pessoa da Bruna, e da STI, na pessoa do Paulo Célio, que nos acompanha também e nos tem dado todo o apoio nessa iniciativa. E obrigado a você por participar conosco desse episódio do FNG Café. Esperamos vê-los aqui no próximo programa. Acompanhe as notícias pelo CNMP. Lembre de responder ao questionário de avaliação aqui do lado, junto com as perguntas que vocês encaminharam. Tenham todos uma ótima tarde e um bom trabalho!